Olá, crianças, tudo bem? Eu sou a professora Gabriela, do segundo ano de Língua Portuguesa. Hoje, crianças, nós vamos estudar uma narrativa que você alguma vez já deve ter lido ou ouvido falar. Estão curiosas? Sim ou não? Então agora, crianças, nós vamos investigar o nosso eixo, a nossa habilidade e também os nossos conteúdos de hoje. Vamos lá? Crianças, essa é a nossa aula 33. Qual é o nosso eixo? Análise linguística, semiótica, alfabetização. Nosso conteúdo, formas de composição de narrativas. As nossas habilidades, reconhecer o conflito gerador de uma narrativa ficcional e sua resolução, além de palavras, expressões e frases que caracterizam personagens e ambientes. Crianças, vocês ficaram curiosas para desvendar juntinho comigo a aula de hoje? Sim ou não? Mas antes eu vou fazer uma pergunta muito importante para vocês. Vocês já pegaram o caderno, o lápis e também a borracha para escrever as coisas dos nossos conteúdos de hoje? Sim ou não? Então agora, crianças, eu convido vocês para a nossa hora de estudar. Vamos lá? Crianças, aonde é que nós estamos nesse cenário, neste ambiente maravilhoso? Você já alguma vez já percebeu, já esteve num ambiente desses? Sim ou não? Crianças, essa história, a historinha de hoje, ela conta a história de uma menina que usa uma roupa toda vermelha. Você já descobriu aí da casa de vocês qual vai ser a nossa historinha de hoje? Sim ou não? Crianças, mas antes, eu gostaria de mostrar para vocês algo muito importante, que é a nossa historinha de hoje, que está aqui onde? Que está aqui ao nosso lado. Estão vendo? A nossa historinha é Chapeuzinho Vermelho. Já leram alguma vez essa historinha? Já ou não, crianças? A Chapeuzinho Vermelho é o nome da nossa historinha de hoje. Gostaram? Sim ou não? Então agora, crianças, vamos desvendar, vamos investigar qual é o autor desta linda obra que nós vamos investigar na nossa aula de hoje. Quem é o autor? É o Charles Perrault. Olha só como ele é todo poderoso, não é mesmo? Então este é o autor da obra que nós iremos estudar e contemplar na nossa aula de hoje. Agora, crianças, eu convido vocês para o momento mais esperado da nossa aula de hoje. Qual é? É a nossa hora da historinha. Vamos lá? Era uma vez uma doce menininha, todas a chamavam de Chapeuzinho Vermelho, porque ela sempre usava uma capa vermelha que a sua avó havia lhe dado de presente. E agora, um dia, a mãe da Chapeuzinho Vermelho disse: "Aqui, filha, pegue esta cesta e leve para sua avó. Aí dentro tem biscoito, manteiga, bolo e frutas. Ela está se sentindo doente e espero que isso faça que ela fique o quê? Melhor." E agora, crianças,
Não converse com estranhos, foi o que a mãe da Chapeuzinho Vermelho disse. Não saia do caminho e vá direto para a casa de sua avó. Olha só o que a mãe da Chapeuzinho Vermelho disse. E isso é muito importante, crianças. E agora, o que vai acontecer? A avó de Chapeuzinho Vermelho morava a meia hora de distância por dentro da floresta. Olha só aqui, crianças. Ela morava bem, bem longe e a casa dela ficava bem pertinho da floresta, numa aldeia bem fora da cidade. Então, a Chapeuzinho Vermelho saiu logo de casa. E agora, o que irá acontecer, crianças? Assim que ela entrou na floresta, apareceu um lobo por detrás de uma árvore. Ela se assustou porque ela não sabia que lobos são perigosos. Olha aqui, crianças, o lobo malvado bem pertinho da Chapeuzinho Vermelho. E o que foi que ele disse para ela? Vamos ver? Bom dia, Chapeuzinho Vermelho. O lobo cumprimentou. Bom dia, senhor lobo. Ela respondeu. Para onde você vai? O que foi que a mãe dela tinha dito? Vocês lembram? Olha só o que aconteceu. Estou vindo visitar minha vovó, porque ela não está se sentindo bem. O que você tem aí? Aí, dentro dessa cesta? Perguntou o lobo. Eu tenho biscoitos, manteiga, bolo, frutas para levar para minha avó. Isso foi a Chapeuzinho Vermelho quem respondeu. Para o lobo mau. E agora, crianças? Excelente! E onde sua vovózinha ela mora? Perguntou o lobo. E a Chapeuzinho Vermelho explicou exatamente o local da casa de sua avó. Olha só que perigoso, crianças. O que foi que a mãe da Chapeuzinho Vermelho falou? Vocês lembram? E agora? O que irá acontecer? Vamos ver, crianças. Eles andaram, andaram, andaram juntos por muito tempo. Aí o lobo falou, olha que lindas flores que temos aqui. Por que você não pega algumas delas para sua vovó? Foi o que o lobo mau disse para Chapeuzinho Vermelho. Ela olhou em volta. E todas aquelas flores lindas, ela olhou todas aquelas flores lindas e algo surpreendente aconteceu. A Chapeuzinho Vermelho achou que a sua vovó ficaria muito, mas muito feliz em ganhar flores e mesmo depois do conselho de sua mãe, saiu do caminho para colhê-las. Crianças... Chapeuzinho Vermelho foi para dentro da floresta densa para colher as flores. E isso desobedecendo o que a sua mãe havia falado para ela, que era o quê? Não sair do caminho da casa da sua vovó. E foi então que algo surpreendente aconteceu. E o lobo foi direto para a casa da vovó. O que vai acontecer agora, crianças? Vamos olhar? Ele bateu pá, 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 na porta e escutou uma voz lá de dentro da casa. Vamos escutar essa voz? Quem é? Isso foi a vovozinha que falou. Sou eu, Chapeuzinho Vermelho. Eu trouxe biscoitos, manteiga, bolo e frutas, disse o lobo, disfarçando a sua voz. Olha só, crianças, como isso é perigoso. Ah, que gentileza! Empurre bem a porta para dentro. Eu não tenho forças para ir abrir. Isso foi a vovozinha que falou sem nenhuma forças, porque ela já era o quê? Idosa. E olha só o que foi que aconteceu devido a este fato, crianças. O lobo entrou na casa, foi até a cama da velhinha e prendeu no armário para comer mais tarde. Que coisa, crianças. Olha só.
Aí ele vestiu as roupas dela e se deitou na cama, como nós estamos vendo aqui ao lado. A Chapeuzinho agora vai chegar bem pertinho da casa. Quando a Chapeuzinho Vermelho chegou na casa da sua avó, ela percebeu que a porta, esta porta aqui que nós estamos vendo, estava aberta. Ela entrou e foi até o quarto. E foi então que ela viu algo surpreendente, que foi só os dois olhos do Lobo Mau. Mas ela não sabia que ele era o Lobo Mau. Normalmente, ela sentia-se muito feliz na casa da sua avó, mas naquele dia havia algo de estranho. "Bom dia", disse Chapeuzinho Vermelho, mas ninguém respondeu. A vovó estava numa aparência muito estranha. O rosto dela estava estranho, como nós estamos vendo aqui nesta imagem. Agora, o Lobo Mau vai começar a mostrar realmente quem ele é. E a Chapeuzinho, ela falou o seguinte: "Nossa, avó, que orelhas grandes você tem!" exclamou Chapeuzinho. "É para te escutar melhor", o lobo respondeu, disfarçando a voz dele. Agora ele vai mostrar os olhos dele, crianças. Olha só. "Puxa, vovó, que olhos grandes você tem!" E o Lobo Mau, ele respondeu: "É para te ver melhor." E agora, crianças? "A vovó, que mãos grandes você tem!" Isso a Chapeuzinho falou. E o Lobo Mau respondeu o seguinte: "É para te tocar melhor", o lobo disse. Agora nós chegamos na parte principal da nossa historinha, crianças. "Uau, vovó, que boca enorme você tem!" exclamou a Chapeuzinho Vermelho. E o lobo respondeu da seguinte maneira: "É para te comer melhor!" E olha só, crianças, o que que aconteceu depois? O lobo gritou, pulou para fora da cama e começou a perseguir a Chapeuzinho Vermelho pela floresta. E foi então que um personagem muito importante apareceu na nossa história, que foi o quê? O caçador. Um caçador que estava passando por perto e escutou a gritaria e correu para ajudar. Assim que viu que era o Lobo Mau, ele pensou: "Finalmente encontrei o Lobo Mau." O caçador que estava atrás desse lobo há muito tempo aproveitou a oportunidade para caçar o Lobo Mau. Ele conseguiu fazer o quê? Alcançar o lobo e o capturou, salvando a Chapeuzinho Vermelho. E ele disse o seguinte, crianças, olha só: "Obrigada, precisamos agora descobrir onde está a sua vozinha." Olha só, crianças, será que eles vão descobrir onde está a vovozinha da Chapeuzinho Vermelho? O que que vocês acham? Vamos ver agora a nossa próxima cena? Olha só, e ele então obrigou o lobo a contar onde estava escondido e foram salvar a pobre velhinha. Depois disso, mandou o Lobo Mau para um lugar onde ninguém nunca mais pudesse fazer mal a ninguém. O Lobo Mau, ele não poderia mais fazer mal a ninguém nunca mais, porque o caçador foi o herói da nossa historinha de hoje. A Chapeuzinho Vermelho e sua avó foram comer biscoitos, felizes em saber que o Lobo Mau não seria mais um perigo para elas. E depois disso, depois desse dia, a menina decidiu nunca mais sair do caminho e escutar com bastante atenção o que a sua mãe aconselhava. E este, crianças,
é o fim da nossa historinha. Crianças, agora nós vamos jogar um jogo muito interessante. O nome do nosso jogo é Jogo do Reconto. Ele vai funcionar da seguinte maneira. Vocês que prestaram bastante atenção na nossa historinha de hoje, sim, não é? Vocês prestaram bastante atenção, eu vou fazer umas perguntas muito importantes, alguns desafios. E o que vai acontecer? A nossa resposta vai aparecer aqui ao lado, mas antes vai aparecer um tempo para vocês. Um tempo que vai aparecer bem aqui, tá bom, crianças? Vocês terão 15 segundos para pensar na resposta do desafio que eu vou propor a vocês. Então vamos lá, nossa primeira pergunta do nosso desafio. Quem são os personagens da historinha? Vocês lembram? Então agora, crianças, o tempo vai começar a correr. O nosso tempo vai começar agora. Estão pensando, crianças? Eu sei que sim, porque vocês são muito inteligentes. O nosso tempo já vai acabar e ele acabou agora. Crianças, vocês sabem quem são os personagens da nossa historinha? Sim, eu sei que sim, porque vocês são inteligentes. Então vamos agora investigar quem são os personagens. O primeiro deles é quem? A Chapeuzinho Vermelho. Qual é o segundo personagem da nossa historinha? Lembram? Sim ou não? Vamos lá para o nosso segundo personagem. A mãe da Chapeuzinho Vermelho. Qual é o nosso próximo personagem? Vocês lembram, crianças? Então vamos lá investigar. É o Lobo Mau. Lobo Mau, muito mau. Lembram disso? Qual é o nosso próximo personagem da nossa historinha? Vamos lá investigar. É a vovozinha. E o nosso último personagem, qual é? Lembram? É o caçador. Então agora, crianças, vamos para a nossa segunda pergunta do nosso desafio, do nosso jogo do reconto. Já estão preparados? Sim ou não? Então vamos lá para a nossa pergunta. O que aconteceu quando a vovozinha ou a Chapeuzinho? A Chapeuzinho Vermelho chegou na casa da sua avó. Lembram disso? O que foi que aconteceu quando a Chapeuzinho Vermelho chegou na casa da sua avó? Sim ou não? Então agora, crianças, o nosso tempo vai começar. Começando de agora, crianças. Estão pensando? Sim ou não? Eu sei que sim, porque vocês são muito inteligentes. E o nosso tempo agora, crianças, terminou. Qual foi o ocorrido que aconteceu quando a Chapeuzinho Vermelho chegou na casa da sua avó? Lembram disso, criança? Vamos olhar agora, investigar a partir de uma imagem. Qual é a nossa imagem? Estão vendo? Lembram o que foi que aconteceu nessa cena? Sim ou não? Vocês estão vendo os olhos grandões, gigantes do Lobo Mau? O que foi que aconteceu? A Chapeuzinho Vermelho se deparou com a sua vovozinha muito estranha. E foi então que na próxima cena, no próximo desafio, eu vou fazer uma pergunta para vocês. Estão antenados, estão ligadinhos nas nossas perguntas, dos nossos desafios de hoje? Então agora, crianças, vamos para o nosso próximo desafio do nosso jogo do reconto. O que a Chapeuzinho Vermelho perguntou do Lobo Mau disfarçado de vovozinha? Lembram disso, crianças? O nosso tempo agora vai começar. E agora começou, crianças. Estão pensando? Sim ou não? Como já disse, vocês são muito inteligentes e eu sei que vocês vão conseguir se lembrar. E agora, crianças, o nosso tempo aí encerrou. Vamos agora investigar, olhar e escutar a partir da minha voz o que foi que a Chapeuzinho Vermelho perguntou do Lobo Mau disfarçado de vovozinha. Vamos ver? Olha só!
Vamos ler o que está escrito aqui, crianças. Nossa avó, que orelhas grandes você tem! Isso foi a Chapeuzinho Vermelho que perguntou do lobo mau disfarçado de vovozinha. Então agora, crianças, vamos para o nosso último desafio do nosso jogo do reconto. Qual é a próxima pergunta, nosso próximo desafio? Vocês se lembram como a nossa historinha ela terminou? Sim ou não, crianças? Agora o desafio é vocês se lembrarem como a nossa historinha terminou. E o nosso tempo vai começar a correr agora, crianças. Lembrando vocês, que era para vocês se lembrarem como a nossa historinha ela terminou. Lembram disso? E o nosso tempo agora, crianças, encerrou. Vamos olhar agora, a partir de uma imagem, como a nossa historinha de hoje, da Chapeuzinho Vermelho, terminou. Vamos lá? Olha só, crianças, quem são os três personagens que nós estamos vendo? É o caçador, que mais? A vovozinha e a Chapeuzinho Vermelho. Por que que eles estão tão contentes? Porque o lobo mau, ele foi caçado pelo caçador e nunca mais foi incomodado por ninguém. O lobo mau. Crianças, agora que vocês já resolveram os nossos dois desafios do dia, vamos lá investigar juntinhos as nossas respostas dos nossos desafios. Vamos lá, nosso quadro. Crianças, vamos ler novamente nosso desafio número 1. Na aula de hoje, descobrimos a história de quem? Da Chapeuzinho Vermelho. Tudo começou com sua mãe dando para ela uma cesta para entregar na casa de sua avó. Mas alguém apareceu no meio do caminho. Vamos agora ler a nossa questão. Observe os personagens abaixo e descubra quem apareceu. O que que é para observar na questão? Os personagens e descobrir o que? Quem apareceu. É a letra A, o lobo mau. Foi o lobo mau que apareceu no meio do caminho quando a Chapeuzinho Vermelho estava caminhando? Ou é a letra B, foi a vovozinha que apareceu? Ou é a letra C, o caçador que apareceu? Lembram disso, crianças? Vamos lá investigar quem foi que apareceu? Foi o lobo mau. Então, a resposta para a nossa questão é a letra A, o lobo mau. Porque o lobo mau, ele apareceu no meio do caminho e começou a fazer várias perguntas, a conversar com a Chapeuzinho Vermelho. Vamos agora para o nosso desafio número 2. Observe a capa do livro abaixo. Qual é o livro que está abaixo? É este daqui, tá bom, crianças? Vamos ler o que está escrito na capa do livro? Coleções, meus primeiros clássicos, é o que está escrito aqui. E o que está escrito aqui? Vamos ler? Chapeuzinho Vermelho. E aqui embaixo? Ilustrações, Luísa Beda. Quem faz a ilustração é a pessoa que faz esse lindo desenho da Chapeuzinho Vermelho, do Lobo Mau e de várias outras histórias. Vamos agora para a nossa questão, crianças. Agora, descubra, letra A, qual o título do livro? Vocês se lembram qual o título do livro? Sim ou não, crianças? E letra B, quais são os personagens que estão na capa do livro? Vamos agora investigar as nossas respostas. Resposta da letra A. Qual o título do livro? Lembram? Chapeuzinho Vermelho. Porque a nossa historinha falava sobre a Chapeuzinho Vermelho e suas aventuras com a vovozinha, o lobo mau e o caçador. E a letra B. Quais são os personagens que estão na capa do livro? Lembram disso? Nós acabamos de ver a capa do livro. Vamos aqui à nossa resposta, crianças.
na capa do livro estão a Chapeuzinho Vermelho e o Lobo Mau. E aí, crianças, vocês gostaram de desvendar os nossos dois desafios do dia? Eu sei que sim, porque vocês são crianças muito inteligentes. Então agora, crianças, eu vou convidar vocês para o nosso resumo do conteúdo. Vamos lá? Crianças, na nossa aula de hoje nós investigamos uma história muito interessante e muito legal e também que nos ensina muitas coisas. A primeira delas é o quê? A escutar os mais velhos, porque os mais velhos eles são muito sábios. O que foi que a mãe da Chapeuzinho Vermelho falou quando ela estava saindo, para ela não falar com ninguém, não é verdade? E o que foi que a Chapeuzinho fez? Ela falou com o Lobo Mau e foi aí que o Lobo Mau fez tudo aquilo com a sua vovozinha, com a Chapeuzinho Vermelho. E no final de tudo isso, o que foi que aconteceu? O Lobo Mau ele foi caçado pelo caçador para nunca mais atormentar ninguém. E a Chapeuzinho, a vovozinha e também o caçador ficaram felizes para sempre. Quais foram as coisas que nós aprendemos hoje? Que isso é uma narrativa. A narrativa é, crianças, é uma narrativa. A narrativa é algo contado para vocês. Estão lembrados disso, sim ou não, crianças? Eu sei que sim, porque vocês são muito inteligentes. Vocês gostaram do nosso jogo do reconto? Sim, crianças. Vocês aprenderam algumas coisas importantes na nossa aula de hoje? Então agora, crianças, nós encerramos o nosso resumo do conteúdo e eu convido vocês para as nossas considerações finais. Vamos lá? Crianças, na nossa aula de hoje nós aprendemos muitas coisas. A principal coisa que nós aprendemos foi aprender a escutar os mais velhos. Os mais velhos ensinam que você, criança, deve estudar, porque estudar é muito importante. Você que está na sua casa, você estuda todos os dias? Você pega o seu caderno, o lápis e a borracha e começa a estudar, fica mais inteligente lendo, compreendendo, riscando, desenhando, escrevendo? Sim ou não, crianças? Os seus pais, os seus professores e também algumas pessoas muito importantes na sua vida fazem com que você, criança, fique mais inteligente do que você já é. Para salvar vidas nessa pandemia, a gente precisa de vacina e também de solidariedade. Por isso, quando chegar a sua vez de se vacinar contra a Covid-19, seja solidário. Diante dessa pandemia, muitos estão necessitando de algo. E esse algo, muitas vezes, é o próprio alimento. As pessoas estão realmente passando fome e a fome tem pressa. Que cada um possa também ter esse gesto de poder doar um pouco do que já tem em casa. Ter um pouquinho mais de amor, de carinho, de empatia pelas outras pessoas. E logo agora que a gente estava mais precisando dessa epidemia que está tão difícil, né? A cesta básica chegou numa hora maravilhosa, que a gente estava precisando muito. E eu agradeço muito as pessoas que doaram a gente. Que Deus abençoe todas elas. Se puder, doe alimentos da cesta básica para ajudar aqueles que mais precisam. A sua solidariedade pode salvar vidas. Vacinação solidária transforma Caruaru.